Ei, abelhinhas e zangões! Começando mais um BBD. Oi, Dudinha! E a Dudinha está super, hiper, mega concentrada estudando para a prova. Oi! Galerinha, Duda está em semana de prova. Enquanto eu faço comida, a Duda estuda! E eu na minha cadeirinha! Olha minha cadeira! Enquanto eu vou fazendo comida, a Duda vai estudando. Você é assim também? Fica perto da mamãe estudando, que aí a gente vai conversando, ela vai tirando as dúvidas, vai me perguntando as coisas. Né, Dudinha? Então, galerinha, você é assim, estuda junto com a mamãe? Fica o tempo todo, mãe, me pergunta, mãe, como é isso? Mãe, como é aquilo? Gente, a mamãe, ela tá tendo que fazer a comida. Aí eu fico, mamãe, já tá acabando pra me perguntar? Mamãe, vovô, acabar pitinho. E se vocês gostam de BBD, já vai deixando o seu like, se inscrevendo no canal caso você não seja inscrito. E também não se esqueça de ativar o sininho da notificação pra não perder nenhuma novidade que tá super legal. Então bora lá! E galerinha, como vocês podem ver, eu tô na minha montanha russa. Ela fica sentada na escada estudando. E galerinha, vem ser um abelhinho zangão, vem fazer parte aqui da família Ferrão, dessa família maluca, mas eu acho que vocês gostam um pouquinho, né, Duda? Um pouquinho? Então, será que é só um pouquinho, Duda? Eu acho que é muito, né? É um pouquinho. Então se inscreva aqui onde está escrito inscreva-se, pra gente chegar a hashtag 2 milhões de abelhinhos e zangões. Mais um dia do dia a dia da Duda, né? Porque o BBD é isso, é o que a Duda faz no dia a dia. Tem dia que vocês, Duda, não aguento mais você fazer slime, Duda, não aguento mais isso, Duda, não aguento mais aquilo. Mas é o que a Duda faz no dia a dia e vocês gostam de ver. Slime. Vocês gostam de fofocar, mas essa semana a Duda teve que dar uma pausa no slime por causa dos estudos. Porque semana de prova... E você está em semana de prova? Já acabou a sua prova? Coloca aqui embaixo nos comentários que a gente é fofoqueira. A gente adora saber tudo da vida de vocês, né, Dudinha? Galerinha, como vocês podem ver, eu aprendi a fazer bala de chiclete! É! Eu já sabia fazer, eu fazia... Então eu vou terminar a minha janta, que eu estava preparando arroz, estou com o bife temperando e a Dudinha estudando. E daqui a pouco a gente volta, galerinha. Um beijo pra vocês e até daqui a pouquinho. Ui! Faz um olá, galerinha. Tá todo mundo pedindo, sentindo muita falta. Olá, galerinha. Um, dois, três e... Olá, galerinha. Eduardo, deixa de ser sem graça. E ela até subiu no palanque. Não, era só uma olá galerinha normal, não sabe se todas as crianças vão fugir do seu canal. Mas já que vocês estavam com saudade, né, Duda? Uhum. Então, galerinha, daqui a pouco a gente volta. Beijo! Essa garota está aprontando. Menina, ela não tá... Ó, a hora que ela cair e meter a cara no chão, eu quero ver. Eu só tô vendo aqui cozinhando. Ela quer sair, mas em vez dela sair da escada, não. Ela vai andando com a escada agarrada nas pernas. Vai meter a cara no chão e eu vou rir muito. E vocês também, tá? Se ela cair, vocês podem rir aí. Sua louca. Eu não consigo virar. Levanta, Duda. Preguiça. Ô, Jesus, a preguiça consome essa criança. Galerinha, vim dar boa noite pra vocês. Deixei a Duda sozinha no quarto dela. Falei, ah, Duda, você vai ficar aí sozinha, dorme sozinha, se vira. Mas... Só que não! Peraí que o celular... Meu Deus, tá na frente da câmera. A Dudinha hoje veio dormir comigo e com o papai. Comigo e com o papai. Comigo e com o papai. Cadê o papai? Cadê o papai? Tá tomando banho. A gente tá esperando ele chegar pra ele fazer uma bagunça com a gente. Eu vim aqui porque eu tinha que ler o meu livro. Acabamos de ler o livrinho Uma Noite no Bosque, que é do da manhã. Tem prova desse livro na escola. Aí já lemos o livro e rezamos. Sim. Todo dia tem que agradecer ao Papai do Céu pelo dia que ele nos deu, né? Calor. Não podemos esquecer. No barulho. Papai tá comendo alguma coisa. Vamos lá embaixo ver o que a gente tá fazendo. Vamos vigiar o que o papai tá fazendo.
Ele fez barulho. Vamos dar um susto no papai? Vamos. Será que a gente escuta ele subindo? Acho que sim. Gente, cadê papai? A gente quer dar um susto nele e não consegue. Já pensou, ele chega aqui e dá um susto na gente. Falamos junto. Tá chegando, tá chegando. Vocês ainda estão acordadas, meninas. Vão dormir, suas loucas. O que vocês estão fazendo? A gente queria dar um susto em você e filmar pra galerinha ver. Ah, claro. Nossa, que susto que vocês me deram. Se assusta, Deus, pai. Ah! Galerinha, deu super certo! Caramba! Não, chega, mãe, minha mãe. Corre! A Duda deu um tapa que o celular foi voar longe. Deu super certo, galerinha, viu? Cara, ele ficou muito assustado. Não ficou, pai? Nossa, morri de medo. Ah, conseguimos dar um susto no papai. Galerinha, hoje meu cabelo bagunçado. Mas agora eu estou comendo um pãozinho, dois pãezinhos torrados e metadinho. Galerinha, então, a gente tá aqui, o papai tá aqui, a gente acabou de chegar da aula de balé. E o papai, ele foi ver a primeira vez na minha aula de balé. Foi assistir essa menininha fazendo aula de balé, muito legal. Eu costumava falar que a Duda, quando brincava em casa, imitando bailarina, parecia, tinha a leveza de um elefante. Porque cada pisada no chão, parecia que era pum, pum, pum. Agora não, agora ela já tá um elefantezinho jovem. É, menorzinho, mais levinho. Não, tá mandando bem no balé, né, Duda? E aí, você gostou do seu pai assistindo a sua aula? Sim, foi bem legal. Foi muito legal mesmo, tá? Também e depois ele deu uma de bailarino quando terminou a minha aula e ficou lá. Porque eu levo jeito pra tudo, né? Até pra balé. Né? Então, galerinha, a gente, nós quisemos fazer esse vídeo para agradecer, né, particularmente eu, mas eu, por todo o carinho que eu vi lá no, nos comentários do vídeo do acidente de ontem, que a gente fez com o intuito de fazer um alerta para vocês, né, que assistem a gente, e também para os papais e mamães de vocês, né, os responsáveis. Porque a gente às vezes acha que não vai acontecer e na verdade eu não fiz nada demais, assim, não chegou a bater forte em algum lugar ou foi alguma pancada. Realmente ele deve ter encostado, batido, porque já estava com uma certa dificuldade de abrir, então estourou. Então a gente ficou impressionado com a quantidade de comentários que já passaram, de pessoas que já passaram por isso com alguém na família, ou um papai, ou uma mamãe, ou um e irmão. Monte de criança dizendo que muitas crianças, né? Que já aconteceu isso também, do vidro do box estourar. Não é pra acontecer, tá? É pra ser um vidro resistente. Ele quebra em pedacinhos mesmo, pra evitar pedaços grandes, né? Cortes maiores. Mas acontece. Então, assim, pra tomar bastante cuidado, esse é o alerta da gente nesse vídeo. Pra que vocês, caso tenha qualquer tipo de problema, vocês tenham dificuldade em abrir a porta, já avisa o papai e a mamãe para fazer manutenção, para que não aconteça isso com ninguém e não machuque ninguém. Eu tô bem, eu tô com curativo ainda, vou tirar hoje à noite. Foram 5 pontos aqui. E no dedo do pé eu tinha que ter levado 2 pontos, mas como fica no movimento do dedo, e a médica falou só para tratar com curativos e passar remédio. Mas eu e tô eu bem. Falei pra ele colocar o curativo da Frozen, que o curativo da Frozen cura, só que ele não quer colocar o curativo da Frozen. Eu vou colocar o curativo da Frozen, pode deixar. Imaginem o papai com o curativo da Frozen. Vai ficar lindo, né? Então, galerinha, só mais uma vez, muito, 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 muito obrigado pelo carinho de vocês. Tá? Eu vou me recuperar com certeza muito mais rápido por causa do carinho de vocês, né? Foram muitas mensagens bonitinhas, né? Muitas força, mensagens. Papai Ferrão! Força, papai da Duda! Melhoras! Muito legal! E hoje tô bem já, só por causa do comentário de vocês. Já tô 100%. Sim! Né? Então é isso, né? O que a gente tem que contar mais pra eles?
Acho que só, né? Ah, conta sobre a sua prova ontem, como foi? Galerinha. Você estudou muito, você falou no hospital rapidinha. E galerinha, antes da Duda falar, me desculpe, ontem eu falei que tinha prendido o machucado do papai com durex. Eu falei um monte de besteira no vídeo, mas eu tava muito nervosa. Eu tinha que... A Duda tava na escola, tinha um horário pra poder pegar a Duda. Eu fiquei com medo de levar o papai no hospital, não dar tempo de voltar pra pegar a Duda, pensando mil e uma coisas ao mesmo tempo. Então era isso, é pra você descartar todas as besteiras que eu falei no vídeo de ontem. É que eu botei o box explodiu. Com durex. Aí eu vi o comentário, mas box explode. Aí explodiu de uma forma. Ele estourou, então ele estoura e vem se quebrando todo e cai em cima da gente. E galerinha, na minha prova de ciências, como vocês puderam ver, eu gabaritei na prova. Não, você não sabe ainda. Não, mas eu sei que eu gabaritei, porque eu só errei, era pra colocar, tipo... Então é fácil. Colocar tananana. Deixa eu traduzir o que a Duda tá falando. Nós estudamos muito, muito, muito. A Duda estudou no dia anterior e no dia da prova. Estudamos muito. E no colégio da Duda, você acaba de fazer a prova, você leva pra professora, ela passa uma olhada assim rápida e fala, ó, tal questão, eu acho que você tem que completar mais. Assim, dá uma dicasinha só pra você ir lá e completar o que você acha. E a Duda levou a prova dela e ela falou que a professora, só uma questão que ela falou assim, ó, Duda, revê essa questão aqui. Que era, é pra, tipo... Alguma... É, pra botar o coiso ou o outro coiso. Então a Duda acha que gabaritou. Vamos esperar quando a sua prova chegar. Nós vamos mostrar pra galerinha a sua prova. E pra quem não sabe o que é gabaritou, igual a mim, que eu não sabia o que era gabaritou, até hoje não sei, eu só falo gabaritou porque minha mãe fala. Gabaritar é você acertar a prova toda, não errar nada, tirar nota máxima. A nota máxima da Duda nessa prova é 5 pontos. Então se a Duda tirar 5, ela gabaritou, ela acertou toda a prova. Né, Dudinha? Sim. Então... Esse foi o BBD. Espero muito que vocês tenham gostado. Se gostaram, deixa... Meu ouvido tá coçando. Então coça seu ouvido. Ó, a galerinha tá papai ferrão. Fica bom pra você fazer logo mais prova do líder. Galerinha, ele tem que pagar a prenda dele. Ele tem que dormir lá fora. Mas vamos esperar o papai se recuperar, né, tadinho? Quando ele tiver bom, ele vai ter que dormir no terraço. Porque também não é bom, né? Ter 5 pontos... E dormir lá fora. Ele tá sentindo dor, ele tá tomando remédio. Deixa ele se recuperar. Daqui a 2 semanas ele tá bom, ele vai ter que pagar a prenda dele de dormir lá fora, né, Duda? Combinado, papai? Semana que vem eu tô bom já. Semana que vem não, eu já tô bom. Não, mas você tem 7 dias? Quantos dias pra tirar o ponto? 7 dias. 7 dias? 7 dias, você tem que voltar lá pra tirar os pontos. Não, semana então... sem ser só de semana agora, no outro eu posso dormir. Então, vamos ver. Se você tiver recuperado, você dorme no outro final de semana. Se não, a galerinha te dá mais uma chance. Você fica mais uma semana dentro de casa, né, Duda? Sim. Então, galerinha, desculpa a gente não ter gravado o finalzinho. Porque o celular acabou a bateria, a gente teve que botar pra carregar. Como vocês podem ver, eu já tô até de uniforme, que eu tomei banho. Então, esse foi o BBD. Espero muito que vocês tenham gostado. Deixa o like, se inscreve no canal e ativa o sininho da notificação. Super beijo e tchau, tchau. Até o próximo BBD. Se vocês não são inscritos nos meus canais, clique nas fotos para se inscrever. E para assistir outros vídeos super legais, clique nas miniaturas. Um super beijo e até o próximo vídeo. Tchau!